So today we're going London's Fields, a park where you can do barbecue. And you know, we Brazilians, we love barbecue, and we're gonna go there and boom, do the fucking barbecue. Let's do this. Oi, love. Em cima do abajur aí. Directional microphone for Apple, iPhone and iPad. Viu? Vocês estão prontos? Agulha? Aqui não. So cool. I'm gonna choose those. Well, if I lose one, this one, and this is a support to put in the phone. Okay. Here you can put the microphone to listen what's going on, and this is gonna help to make the microphone steady. Alright, so let's without microphone. I don't know if it's tuned. Back of the phone. Around. Yeah. Now I'm gonna put the mic. Now it's with the mic. Yeah. Back of the phone. Around. Front of the phone. This is a direction microphone, so this is gonna take just what you put in front. Let me show you the thing here. Pretty good, man. Basically, easy peasy. That's it, brother. You good to go. Whatever you want to do is really good. I really like it. Film like in selfie mode. You just turn around every night. Do your fucking selfie. Oh fuck. Yo, how's it going? Moleque. Sweet, let's test this shit now. Lava direito essa bosta aí. Nossa, que porra é essa, né? Tem um gato aí. Vamos fazer barbecue hoje. Som, testando. Testando o somzinho novo. Vamos que vamos no rolê. Manda um beijo. Fazia muita coisa gostosa no parque. Nham. Meu show. Amor da minha vida. Coisa linda. Coisa linda da mãe. Que os indianos ficam loucos. Correndo atrás. Não fala, amor. Cortar o som naquilo lá que não pode.
Nós curte uma sauna aqui em Londres, tá ligado? Sauna mista. Faz bem, faz bem. Feijão. Luxo, né, meu? Tem sauna até nos tubes. Isso aqui é review do Iglu, uma bosta. É uma bosta? O bagulho de segurar lá é meio ruim. É, manda um modelo novo, a gente vai testar esse cara falando. Querendo meu feijão. Camelante. Yeah, shit. Ali fica um bar secreto, então. Legal. You can see people smoking weed there. E os farofeiros, estamos chegando, hein? Negada sem sutiã, molecada sem cueca. Vamos que vamos. Esse aqui é o estilo praia Londres. Vou fazer um vídeo meio que na Miguel aqui assim, ó. Mas os caras aqui atrás, os caras estão com bong, os caras estão com gás e não sei o que da alegria. O bagulho é louco. Ah, negada, todo mundo feliz, todo mundo feliz. Estamos aqui montando o nosso acampamento. E o patrocínio? Art China, baby. Art China patrocínio, aqui ó. Quando a gente foi pra Tailândia, você sabe, né? Cobertorzinho que não pega fogo. Tá lá de boa no avião. Aí pra pumpar, né, meu? Escorrega na bolsa. Patrocínio. Desesperados. Joga um pouquinho pra nós, só pra dar um Desesperados, né? Aí deixa de molho no sol. Deixa 5 minutinhos no sol pra descansar. Chupar aquela cerveja, tequila juntos. É. Né? Nossa, Aí vai a tá química bom. faz. Galera tá fazendo aniversário aqui, galera tá fazendo aniversário ali. Eu queria fazer o meu aniversário aqui também, mas choveu, né, mano? Mas quem sabe ano que vem nós faz o bagulho aqui. Oh, what's happening with it? Ó, pode só mais um aí. Moleque. É. Maledetta. Sem vergonha. O bagulho é, quando a galera começa a cantar, até eu pegar meu celular e gravar, já acabou o Happy Birthday. Então, a única coisa que eu posso falar pra vocês é que já teve uns 4 Happy Birthday aqui já no bagulho. Finge que é meu aniversário, vamos cantar parabéns. Happy birthday to you. We came here to buy some beers. E aí, achou? We're gonna buy some beers. Because we need some beers. E aí, Pedro, cadê a cerveja? Tá ali, ó. Dá mais. Pega mais. Vou pegar. Ai, tá gelado. Vem together aí. Moleque, o bagulho tá louco. O bagulho... É do moleque. Olha esse negócio, pião. Pegou fogo ou não pegou? Olha Esse fogo foi mais fácil de pegar. É um negócio muito gostoso. Pisadinha. Bom, deu, vou mijar então. Naquele ali, né? Vou mijar. Vou fazer pipi. Tô meio louco já, hein? Mas vamos que vamos. Vamos no rolê. Vou levar você pro banheiro. O banheiro tá ali, ó. Tomara que esse microfone esteja pegando certo, mano. Porque tá fazendo um vento aqui, ó. Tá batendo um vento, ó.
Sei lá. Exchange the dog for my hat? Absolutely. No way. You're lying. I am. Seriously. You Take are. the dog for that. Man, look this dog, so nice, man. He or she? Is he hungry? Like, can I touch him? Yeah? Okay. Man, you know, I love dogs. I really love dogs. I had a Doberman in Brazil. Like, I just love that dog. He died now. And wow, you know, the thing is, I was like, man, when I come back to Brazil, I want to see my dog again and stuff like that, you know. How happy would be my dog to see me again, you know, when dogs get happy and stuff. And now this guy, I just left the loo. He said like, yo, man, you want to exchange something with me? I was like, exchange what, man? What do you want from me? And the guy said, your cap for my dog. I was like, wow, did you see that dog? He wanted to exchange the dog with my hat. A dog. I was like, no, man, come on, man, no. It's not worth it. You know what I'm saying? I love dogs, but come on, man. Don't do this. Don't do this with me. I can't have a dog with me that I got because of my hat. Man, it's a dog, man. It's not just, you know what I'm saying? Man, this sounds so good. You know what I'm saying? Okay. Here. I mean... Ai, filho da puta! A minha irmã quer alugar um carro pra ir pra Brighton amanhã. O bagulho é... A gente não tá lá pra ir com ela alugar o carro, porque, mano... Pô, a minha irmã não é nem daqui, né, cara? A gente ia estar com ela. A gente falou, pô, a gente vai estar... Nossa senhora. Então, a gente falou, a gente vai estar com ela aqui em Papapá, tá ligado? Tamo aí no rolê, mano. E aí? Vamos buscar ela ou não? Vamos lá! Desculpa. Well, that's my tits. Those are my tits right there. Yeah, shit. Sol, aluguei caminhão pra levar a galera pra comer feijão. Chega lá, não se vergonha, só tinha maconha. Maconha, lá vai doidão, querendo meu feijão. Sábado de sol, que aluguei caminhão.